E aí, Forbidden, como é que tá? Beleza, mano? Ai, salve, salve, galera. Vamos começar. Eu dei uma. Ontem, depois que eu saí, jantei, depois eu vim jogar um pouquinho, ver se eu vi, aprendi um pouquinho mais sobre o jogo, etc. Aí abriu mais a área já. Abriu o restante da área. Aí hoje, antes de abrir a live aqui, eu tava rodando o mapa só pra fechar e acabei farmando num desses carinha que morreram. Eu farmei uma armadura, o peitoral do Guerreiro do Ocidente e farmei a bota do Guerreiro do Ocidente. E também farmei a espada do Guerreiro do Ocidente. Caraca, já me dei logo no começo. O cara dropou praticamente quase todo o set que ele tava usando, né? Mas os melhores que ele foi, itens foi esse. Caraca, já de começo já tô com uma Namiyogi Kanemitsu, a espada do Guerreiro do Ocidente aqui. Caraca, me dei só sucesso agora. Espada triboa, dá pra gente usar por um bom tempo. Só que tem que focar agora em upar o corpo e a força pra poder usar. Pois é, dizem que é mesmo um dos melhores sets do jogo. Só. Tá, já bloqueei já. Mas ainda todo mundo fala que o melhor set do jogo é o Kingo. Então vamos continuar da onde a gente parou ontem. Enfrentar, terminar de explorar essa área aqui e enfrentar o primeiro boss. O melhor é o Kingo, só que dá trabalho pegar. Será que dá pra Será que a gente consegue farmar ele dos players, melhor dos players ou do próprio NPC que dropa a armadura? Nessa área aqui só ficou faltando um Oni pra gente derrotar. E é o que eu vou fazer.
Caraca, esse aqui não viu? Nenhum deles viram. Que merda! Putz, grila! Caraca! Que vacilo! Acontece. Fala, o Alisson! Como é que tá, meu querido? Boa noite! Belezinha? Ah, mano, que droga! Ah, fala sério! Ah, não, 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 não. Bah, mas que droga. Morri porque fiquei tentando usar o saque rápido e não foi, deu ruim. Tem que matar 5 vezes porque cada parte do set é para uma peça. Tudo na paz, estou aqui no trampo te acompanhando. Ah, é? E tu trabalha no quê, mano? Vigilante? O Forbidden também é vigilante. Massa. Mas aí tu teu turno é. Hoje é teu turno da noite. E aí tu só vai embora amanhã. Tropa dos Vigias, 12 por 36.
Por enquanto tá bom. Eu acho melhor vamos no segundo chefe. Deixa eu vou tentar passar do primeiro chefe aqui sozinho. Aí no segundo chefe, na segunda área, a gente tenta summonar. Tem o dia livre, mas aí, pô, aí eu fica com o sono todo desregulado depois. Ontem tu tava de folga. Olha que tu tava vendo aquela live. Caraca! Tava assim. Ah, entendi. Ah, sim. Tomara que teu chefe não olhe isso daí agora que acabaste de falar. Ai, ai, ai. Desbloqueou habilidade boa. Qual habilidade? Ué, não dá para abrir.
tem que ser pelo... Eu vou ter que entrar por cima da cabana. É, exatamente. Ah, sim, depois que o inimigo... Depois que eu dou um combo e o inimigo fica cambaleando, eu posso dar um triângulo nele. Eu sei que tem, eu tô tentando limpar a área já dos yokais pra mim ver se eu dropo alguma coisa interessante e pra gente fazer o boss. Ah, que boss! É logo esse aqui da espadinha. Pô, esse aqui é o mais desgraçado que tem. Ah, não, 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 eu viajei. Tem outro mais desgraçado, que é o da katana dupla. Ô louco. É que eu caí bem. Eu ainda não peguei. A única coisa que eu não peguei foi o esquema de dissipar o ki. No caso, dissipar a área dos yokais lá. Droga, droga, sai! Droga, caraca! Beleza, deu. These barbarians, they're turning into monsters. Beleza, chefão agora. Purifica o reino yokai. É isso que eu não sei fazer, não sei. Será que eu pego aquela alma ali? Dá pra ir a pé, será? Ah, tem um local que eu não fui. Aqui eu não tinha vindo.
como é que alguém morreu aqui? Beleza, fizemos toda, limpamos toda a área já. Agora é só o boss. Pô, faz um tempão que eu enfrentei ele, já nem me lembro mais. Vamos lá direto já. Porra, que merda. Nem me lembro mais como se enfrenta esse chefe. O áudio tá legal pra vocês? Credo! Ah, mano, fala sério, ficou parado aí esperando o ataque. Bah, mano. Droga! Pô, não! Fala sério, cara! Que ridículo! Pô, tá louco, velho! Quase que consegui derrotar ele. Ah, acho que já era, já. Agora eu vou ter que derrotar ele na raça. Pô. Ah, não! Não, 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 não! Caralho! Porra!
Bah. Jogar pedra no chefe funciona. Ah, mano, que isso, velho? Que isso? Porra. Fui atingido ainda, velho. Que roubo. Porra! Vai, caralho! Toma! Porra! Conseguimos!
cristal amarelo? Nem sei o que, que é isso. Aquela paradinha ali? Que aumenta a Anrita? Sabia que aquilo ali aumentava o negócio para arma viva, não. Bom saber. Call me William. I'm here in pursuit of someone. An enemy, perhaps? Hunting a person down in a strange land will not be easy. If you lend me your strength in fighting Oni, I will help you in return. Well then. Dawn is breaking. Que agora, a partir dessa que eu liberei o mapa, eu vou conseguir summonar amigo, não é? Vai dar pra gente fazer entrar alguém pra me ajudar em co-op? ウィリアム、近頃巷には地味毛量が出没し、大名たちは手を焼いておる。鬼を斬るその腕を売り込めば調略の好機となろう。案ずるな、あやかし騒ぎを追えばお主の仇も現れよう。まずは家康様に近しい隣国豊前の官兵衛殿のもとに参ろう。 No portão Tori. Missão concluída, Ilha dos Demo. Lá se vai aquele mercador estrangeiro que eu estava investigando. Pretendia capturá-lo e usá-lo como refém em uma negociação, mas agora com ele morto, que se faz, que se paga. Recompensas. Você recebeu um fragmento de Himurog. Se você usá-lo durante uma missão, perderá todos o seu Anrita. No entanto, ele pode ser recuperado se você cancelar a missão. Entendi nada. Controles básicos foi acrescentada. Mais alguma coisa. Missão crepuscular. Vila Abençoada foi desbloqueada. Okay. Esta é uma missão crepuscular de alto risco e alta recompensa. Os inimigos são mais fortes, mas você também tem a chance de obter melhor equipamento. Só é possível jogar uma missão crepuscular quando o crepúsculo chega. Nível da missão 195. Tá maluco? Credo. O melhor jeito de conseguir é entrando. Como assim jeito de conseguir? Não dá pra chamar o cara que tu quer pra jogar contigo? Tem que ser sempre no aleatório?
primeira coisa que a gente vai fazer aqui é o dojo. Pegar esse caminho do novato, a gente ganha um cabelo ninja e libera algumas paradinhas legais. Dojo é uma área de treinamento para samurais. Ele está repleto de sangue, suor e lágrimas. Ai, vamos lá. Cabelo de ninja famoso. Use mechas de cabelo para obter vários tipos de pontos de habilidade. Cabelo de ninja famoso. Use os pontos na opção aprender habilidade no menu status. Tá, ele quer que eu aprenda essas duas habilidades, é isso, né? Arremesso de Shuriken e Makibishi. Preparar jutsu. Não. Ah, tu tá dizendo o copo, no caso, esse copo Oshoko. Eu já dropei alguns aqui já. Quando eu farmei era um pedaço da armadura do Ocidente. O que é pra gente fazer? Só chamar. Agora é só te chamar então. Vamos terminar isso daqui e depois vamos fazer uma outra missãozinha. Vou ligar o play. Já é. Maravilha, completamos uma missão. Ganhamos uma paradinha, né? Uma recompensa ali, né? Para concluir o set. Você tem um dom pra coisa, William. Com esse nível de dedicação, sem dúvida vai dominar técnicas mais difíceis. Da próxima vez, vou confiar mais segredos a você. Até lá, não negligencie seu treinamento. Rastreador de itens comuns, um título. A gente tem mais... Tem o ferreiro aqui. Tem alguma parada no ferreiro que a gente tem que fazer, né, pra ganhar... Pra gente ganhar um troféu. Acho que é vender um monte de armadura, ou sei lá, acumular um monte de dinheiro. Não me lembro muito bem o que que é. Mata dozo.
Cabelo de ninja jovem. Ganha um ponto de habilidade de ninja. Usar. Vela do evocador, não sei o que. Eu tenho alguns. Cabelo de samurai. Vou usar. Que dá 2 pontos de samurai. Pedra espiritual. Tá. Aprender habilidades de ninja. Abriu bastante coisa já pra gente. E eu tenho quantos pontos pra gastar? 4. 4 pontos pra gastar. Ataque furtivo. Para inimigos que ainda não te viram, use triângulo. Beleza. Isso daqui que a gente quer. Isso aqui a gente quer. Andar de gato. Pode ser interessante isso daqui. Vai liberar ele o quê? O set do Hanzo? Compostura. Mestre de ferramentas. Aumenta a capacidade de ninjutsu em 4. Homem santo, aumenta a capacidade de água sagrada, pílula de força, aumenta o dano contínuo. Andar de gato, bola de fumaça, troca rápida. Andar de gato, tigre corredor, corrida. Ah, sim. Não me toques. Tem várias paradas aqui pra gente pegar, né, mãe? Cadê o que que era aquele paradinho paralisante que o coisa tinha falado? O Daniel falou. Shuriken paralisante. Termine o outro treinamento. Não dá. Ah, não dá pra fazer. Cara, vou pegar esse aqui e andar. Opa, tigre corredor. Andar de gato. Supa. Habilidade ninja, supa. Desbloqueia a habilidade de troca rápida o mais rápido possível. Ela te dá tipo uma ressurreição caso morra. 4 pontos. 6 pontos agora. Eu vou precisar de 6 pontos para liberar essa habilidade. Ah, se bem que não. Eu preciso concluir esse treinamento ninja. Ah, não, eu acho que eu concluí já. Se bobear, eu vacilei, então já poderia ter ido pra ela. Mas eu acho que essas habilidades que eu peguei também são boas, por enquanto, esses jutsu aqui. Subir de nível... Me dá 4 pontos de habilidade ninja isso daqui. Poder de ninjutsu. Vou botar aqui, aí pelo menos eu já só vai faltar 2 quando eu for pegar. Aqui, bola de fumaça. Troca rápida agora, só mais 2 habilidades de ninja. Beleza. Depois a gente consegue isso. E agora a gente tem que ir no santuário, né? Pra criar aquelas paradinhas. Preparar jutsu. É, acho que é.
pílula de força. Tigre corredor permite que você prepare um pergaminho de tigre. Quando usado, aumenta sua velocidade de corrida. Andar de gato. Ah, tá, não posso usar muita coisa. Permite que você prepare 5 pergaminhos de supa. Reduz temporariamente sua presença, tornando difícil ser encontrado por inimigos. Reduz a distância que jogadores não sei o que, não sei o que. Tá. Nível da missão, nível 12. Antes da gente ir para a missão principal, acho que a gente pode fazer essa aqui, morte aos bandidos. Vai me recompensar com cabelo de samurai jovem. Pegamos todos os Kodamas aqui nessa missão principal. Acho que é isso. Vamos fazer aqui. Será que já dá para mim chamar? É, me chamasse, pera aí. Só um minutinho, pessoal, já vai voltar aí, só tô entrando no, na parte. Beleza, voltei já. E aí, tranquilo? Roda de fogo? Que é isso? Eu caí. O Alisson colocou lá no comentário lá que eu vou conhecer a Roda de Fogo. Deve ser. Bomba. Tá, eu vou realizar a oferenda aqui, vou tentar te chamar. Ou dá pra te chamar. Ah. Sei. Tá, bota lá, eu já botei uma senha. 4556. Beleza. Vamos ver se vai dar certo. Realizar oferenda. Cara, não é realizar oferenda nada. Pá, eu esqueci de vender os itens. Depois eu vendo. Invocar visitante. Conectando. Fazer oferenda. Poxa, qualidade da internet não é suficiente para transmitir a partida. Tá travando, travou a live aí, ô Alisson. Não sei, não, isso daí não quer dizer nada. Isso aqui só. Não, é mais com a minha transmissão mesmo, com a minha live.
Demora muito pra quando tu tenta invocar alguém. O que é portão de Tori? Pô, não tá dando desse jeito aqui. Não, só aqui no jogo mesmo, ó. Eu cliquei pra acender o oferendo, acendeu e ele tá aqui agora, só procurando. Como assim? Ele disse que só dá pra invocar pelo mapa. Como assim pelo mapa? Que... Ah, tá. Sair da missão? Como eu saio da missão? Ah, eu, no mapa, aquele mapa lá fora, que é isso? E aí eu tenho, aí lá que eu chamo gente, é isso? E como é que eu saio da missão agora? Aqui é onde? Ah, é. Usar esse. Tem que usar esse fragmento de Rigmorog. Mas aí eu vou perder ele. Então, quando vocês falam um mapa, é só esse mapa aqui, antes de escolher a missão. Saquei. Tá, eu tô aqui. E agora, o que a gente faz pra invocar alguém? Ah, tá, aí eu pego o santuário. Portão Tori. Coopere com outro jogador para completar uma missão. Visite e coopere com outros jogadores. É encontros aleatórios ou o primeiro reino yokai com companheiro? Reino. Ah. Sem condições, missão. Aí eu escolho uma missão. Então deixa sem condições que a gente pode ir indefinido, né? Beleza, amigos, não definir, definir. Procurar um companheiro e esperar um companheiro. Procure inimigos que tiverem online. Senha 4556. Procurar um amigo. Acho que tu não tá online, né? Pô, eu tô procurando um amigo e não. E aqui diz que não dá, não. Não tem ninguém. Procurando um companheiro. Não foi encontrada nenhuma partida. Aguarde e tente novamente.
Ele que te procura, tu espera o companheiro e ele que te procura. Tá, eu vou esperar e tu procura então. Vou apertar agora. Esperando ser descoberto. Eu também tô. Ah, tu tem que diminuir o caminho aí pra poder vir se equiparar ao meu. Ah, então deve ser isso. Tô esperando já. Pois é, né? Podia ser que nem Dark Souls colocar um sinalzinho no chão. Tu tá botou a mesma senha? Eu tô esperando, tá aqui em esperar. Eu vou cancelar e vou botar pra esperar de novo. Tá, então eu vou te. Tá, então tem que sair lá nas configurações, fazer a paradinha. Bota aí. Deixa, vamos tentar uma sem senha, que tal? Mas aí a gente vai procurar junto, né? Ou não? Tá. Bota aí 4556 12. Beleza. Pô, mas é, realmente é bem complicado isso aqui. Tá. Beleza, tô lá já, vou esperar por um companheiro. Eu coloquei amigos definir, ou boto não definir. Tá. Bom, vou lá, esperando por um amigo. Não sei, o Alisson falou que é assim, que eu espero e tu procura. Não, não tá. Na verdade, aqui eu só tô esperando alguém, né? Poxa, eu acho que eu vou acabar zerando sozinho isso daqui, sem ajuda. Mas por que que não tá dando? Ah, vamos tentar então. Bota sem senha. Bah. Tá, vou lá, tô esperando.
Achou? Eu tô esperando ser descoberto ainda. Será que finalmente vai dar? Entendi. Ainda tem essa, né? Na nossa conexão bater. Bah. Então deve ser. É, tô esperando. É, então o nosso Nash não dá, pô. Opa, foi. Faça seus preparativos. Escolher missão. Morte aos bandidos. Vamos fazer essa missão junto aqui. Depois a gente tenta ir no, na missão principal. Demorou, mas foi. Até quanto tempo vai durar, não sabemos. Tomara. É mesmo? Servidor de Bloodborne é ruim? Ah, tá aqui tu. Uma mulher? Ah, sabia não. Tá bom. Simbora. Ah, tá chibana. Caraca, deitou os caras com um hit. Uou. Sim. Eu acho que eu não prestei atenção. 575. Mil, tu bateu? Eu nem vi. Ah, 12 mil, tu bateu no cara? Pô, credo. Faz quais caminhos forbidden? O coisa te perguntou lá. O Alisson te perguntou faz quais caminhos. Não sei, ele não entendeu, Alisson. Quais caminhos, como assim? Pô, vamos completar essa missão rapidinho. Caraca, um hit só e já era no cara. Mas que build é essa? Não é a do Kingo? É do Kingo? Ah, não, é porque tu tá usando uma skin. É porque tá usando uma skin, né? Ah,
Ah, é, mas vamos ver então se vem algum. Mas é só com os carinhas. Ah, esse aqui tem uma armadura e uma coisa roxa aqui. Mas não sei se vale a pena. Ah, vamos, né? Vai? Vai se matar ele rapidão. O que acontece se tu morre? E a gente vai ficar farmando vários itens também, né? Ah, é, mas esse aqui não vale a pena, só item azul. Vamos indo lá pro chefão lá. A gente vai achar mais carinha. Ó, esse aqui tem um elmo. Nível 15, o cara não deve ser muito bom. Então tá. Olha, sumou nem um bicho aqui. Caraca, um hit. Um hit com o Yai matou o cara. Quantos new game mais tu já fez? Ele falou. Ele disse que fez até o caminho do demônio. Tu ouve a voz dele, o Alisson, ou só a minha aí na live? Isso. Sim. Mas não custa nada confirmar. Oito mil, tu bateu no cara, pegou por trás? Credo, imagina por trás. É melhor deixar, pô. Depois a gente vê. Que não tem yokai não. Não. É só humano. O Alisson, tu jogou aqui, tu jogou New quantas vezes? Quantos New Game mais tu fez? Esse jogo vai até que qual caminho esse aqui? Ah, pra chegar no caminho do Nioh tem que ter a DLC. Credo, já matou todo mundo. Só o chefão aí que tem ele. É, ele era o cara que era necessário pra fechar a missão. Caraca, com amigo ajudando é muito melhor, caraca. Ah, não dá mais pra summonar. Eu tenho que completar a fase. Não, se eu completar a fase, tu não cai, né? Agora tu só cai se tu sair. Joguei até o sábio, só falta o caminho do Nioh. Caraca. Esperando o companheiro escolher. Tens que finalizar a missão, eu acho, junto comigo. Beleza. Bora pra missão principal. Ah, pô, agora vai ficar massa. Com dois. Agora. Com outra. Com alguém que sabe ainda, com uma build forte. Fica de fly e vai ser rapidinho. Agora. Olha, limpar os mapas agora vai ser tranquilo. Tá. Reino Yokai com companheiro com sucesso. Fechei a missão. Que é isso? Ah, não faço ideia. Tá. Como é que eu troco a missão? Ah, tá. Escolher a missão, óbvio.
Região de Kyushu. No Coração das Sombras, que é o próximo capítulo. Vambora então. É onde tem o segundo boss do jogo. Informações sobre o companheiro. Ah, aqui o teu set, ó. Tô vendo ele aqui. É meu. É Kingo misturado com coisa. Sim. Se eu ir pro ponto inicial aqui, não, tu não sai, né? Tu só vai sair agora se eu te excluir aqui ou se cair a nossa conexão, né? Ah, porque se eu for pro ponto inicial ali, só pra upar meu XP, de boa, né? Bora, vamos lá. É, eu lembrei que dá pra fazer. Deu, já botei pra concluir, vambora. Bem-vindo, Hans. Foi bom você e seu amigo terem vindo. Sir William, não é? Ouvi dizer que você é bom com yokai e monstros. Sabendo disso, preciso lhe pedir um favor. Meu filho Nagamasa partiu para se vingar de um grupo de bandidos e não tive mais notícias dele. Eu mesmo irei buscá-lo, mas meu corpo já não é o mesmo de antes. Será que poderia salvar meu filho por mim? Eu já dei ok aqui na missão. Ah, agora vai. Pô, se desse pra mais um ajudar, né? Pô, ficaria massa mais gente. Porra, aí eu não, só que não ia ter graça, né? É, só eu sei, só dá pra dois. O Star já tinha comentado, né? Ele na verdade, ele me ajudar, né? Ele ia me ajudar a platinar o jogo. Pois é. Olha o gato. Cat clock. Anzo's ways are curious indeed. Nagamasa to mousu mono no shigurei no kihai wa yoku shite oru zo. Even cats speak in these lands. Washi ga tsuite yaru. Só falta o caminho do Nioh, bichão. Bah. Mas aí o set do Kingo, o que que tu tava falando? Por que que era tão difícil de farmar? Ele não dropa do Kingo, ele tem que ser feito. Caraca. Sim. E o braço e as braçadeiras. Ah, não dá pra orar não. Só dá pra orar se eu tiver um Kodama. Pô, um carinha cheio de armadura aqui. Tudo roxo. Não dropou nada. Pô, não dropou nada do set do Ocidente.
Sacanagem. Tem um cara aqui, vou summonar ele. É, do nível 28. Pois é, batedor. Achei que era para ter um Kodama por aqui. Caraca, hit kill é muito engraçado. Cara, eu nem vi um carinha aqui. Entendi. Sim. Já chamo um. Eu não sei pra onde é que é esse aqui pra. Pô, esse aqui tem vários roxos. Guerreiro do Ocidente, boa! Mais uma do Guerreiro Ocidente. E Guerreiro do Ocidente. Caraca, ele me dropou quase tudo do Guerreiro do Ocidente. Pô, maravilhoso! Deixa eu só olhar aqui na armadura pra mim congelar aqui rapidão. Me dropou o elmo do Guerreiro do Ocidente. Deixa eu trancar aqui, né? Bloquear. Agora só falta eu upar minha força pra mim poder upar, pegar o set. Ah, já tenho dois trajes do Guerreiro do Ocidente. Pô, se bobear, eu vou farmar o Guerreiro do Ocidente antes de chegar no próprio Tachibana lá. Pô, falta proteção das pernas e proteção dos braços pra mim conseguir farmar pra mim ter o set do Guerreiro do Ocidente completo. Ah, aqui é onde fica aquele boss. Onde fica aquele bicho. Oi? Não, aqui tem um bicho na parede aqui, ó.
volta aqui em cima, vem aqui comigo. Eu acho que esqueci, faltou só uma coisinha pra explorar lá em cima. Opa, tá trancado lá do outro lado. Ah, não dá pra entrar. Não, vela. Opa, outro carinha com um set roxo. Ah, esse aqui não vale a pena. Chave da sala do Jefão. Vamos. Vou voltar lá que eu me peguei a chave já. Daminha, pomba, não, isso não vale a pena. Não cheguei a ver, tava olhando outra coisa. O que que é isso aqui? Aham, a fonte termal. Caraca. E tem um carinha lá, tio, que vai atirar na gente. Eita! Não, achei que tinha. Achei mais um Kodama. E
cara, com duas pessoas aqui é muito tranquilo. Eu não consigo orar, não. Não entrou no menu pra mim orar. Caraca. Não, também não. No primeiro lá eu não consegui orar. Aqui eu orei, só que ele não foi pro menu pra mim gastar habilidade, nem nada disso. É, então deve ser o co-op que limita, então. Ah, mas por quê? Que estranho. Caraca. Opa, tem um carinha full armadura aqui. Quando eu enfrentei esse bicho. Eu consegui acertar o puzzle que tu não precisa lutar com ele. Tá, vou summonar esse cara aqui, é nível 25, full 7 roxo. Caraca! Arma viva? Mais um set do Guerreiro do Ocidente. Acho que vou summonar todo mundo aqui tem arma roxa. Não, esse aqui não tem, mas esse tem. Usa Kusarigama. Muita gente aqui que tu olha tem set do Ocidente, né? Que ele liberou aqui na parede? Ah, aqui tem um yokai. Tá, tô vendo. Ih, tem dois caras aqui, peraí. Vem pra cá, vem pra cá. Chegou.
Aonde? Não, mas aqui foi por onde a gente subiu. Mas deve ter algum Kodama aqui que eu não vi. É que eu não tô com sensor de Kodama. Vou ver se eu pego uma armadura com sensor de Kodama. Pera aí. Deixa eu pegar. Ver se eu pego alguma coisa com sensor de Kodama. Ah, amuleto. Pode ser que um amuleto tenha sensor de Kodama. Dano de. Não, nenhum desses que eu peguei tem amuleto. Tem sensor de Kodama. Aumenta a velocidade de marcha, trapaceiro. Pô, acho que eu não tenho nada com sensor de Kodama. Não tenho nada, não tenho nada com sensor de Kodama. Mas deve ter um, mas tem que ter um Kodama por aqui. Aonde tu desceu? Não, mas nessa área aqui em cima. Aqui, aqui ali é o paradinha de oração. Não tem nada de bom. Já matou todo mundo ali? Pô, eu lembro que o bo... Ah, tem um Kodama aqui. Eu lembro que quando eu enfrentei esse boss aqui pela primeira vez, caraca, eu padeci muito, velho. Eu nem lembro como eu consegui ganhar. Cadê? Ah, tu não ia matar, tu não ia, vai matar aquele cara não? Pois é, eu vi.
suas preces e seu medidor de auxílio foi recuperado. Além disso, você recebeu... Caraca, eu não sei... Caraca, eu tô com 19 mil. Não dá pra mim acessar o menu, não, cara. Ele só salva mesmo. Tem um Nia lá em cima, a gente não consegue enfrentar ele, não? Tem um ciclope por aqui, não tem? Porque claro, sem estratégia, quem? Eita, tem outro aqui. Ô, caraca, Rodrigo, como é que tá, meu querido? Caraca, hein? Beleza, irmão? Tô aqui contigo. E já caiu já. Tá louco, mano. Tá louco, tua build é muito overpower pra esse, pra essa parte do mapa aqui, mano. Ficou surpreso quando viu que eu tinha um canal? Por quê, mano? Eu tenho o canal faz um ano já, mas a gente tá aos pouquinhos, a gente tá crescendo aí. Eu criei o canal pra mim dar dica de jogo, tava jogando um monte de jogo e sempre ajudava a galera que... com dicas de jogos, eu tive a ideia, minha esposa me incentivou e eu criei o canal. Desde então eu tô fazendo os meus vídeos, jogando joguinhos aí, e aí recentemente comecei a fazer live também. Aí eu fico, vou platinando o jogo e tal. Eu tava rolando o feed lá na hora e aí eu te achei, eu vi alguém comentar, cara, conheço esse cara. Aí eu vi que era tu. E eu, caraca, eu nem sabia que ele tava nesse grupo e tal. Aí eu olhei teu perfil. Tá morando em São Paulo, mano? E fosse embora de Rio Grande? Calma, mas a gente deve... Nem peguei, tá faltando Kodama pra pegar aqui ainda. Ó, pior que sem sensor eu nem...
É, mas aqui mostra quando eu pego todos os Kodamas da fase, pelo menos. Mas não mostrou, não me deu essa mensagem agora. Ah, dá pra subir aqui pra pegar aquele Oni. Isso. É que eu também tô sem sensor de Kodama, né, Forbid? Caraca, Rodrigo, já foi embora daqui faz 6 anos? Caraca, velho, É que quando eu te vi, velho, eu lembrei, caraca, no ensino médio, eu lembro desse cara do ensino médio, aí eu fui olhar, a gente terminou o ensino médio em 2010, já tem 12 anos, cara, caraca, velho, passa muito rápido o tempo, que loucura. Ali tem o Oni ali. Caraca, acho que... Pô, esse aqui tem... Pô, esse aqui deve ter com todo o set do ocidente aqui. Caraca, durou pô de tudo. Não, tranquilo, vamos enfrentar o boss, que aí qualquer coisa em off eu venho e pego os Kodama. Eu tô aqui, eu coleciono, faz tempo já, faz uns 2 anos que eu tô platinando jogos, né, Rodrigo? E aí... Tive a ideia de fazer isso ao vivo também no canal, eu trago alguns jogos, vou jogando, aí às vezes vem a galera vem, assiste, comenta. Mas a minha intenção principal com o canal é ajudar com dicas e tal. Aí faço um videozinho de promoção aqui, ali, e estamos indo aos poucos. Beleza. É uma vampira, né? Pô, com certeza, cara. Pô, certeza. Vamos fazer sim. Ataca, ataca. Caraca, me paralisou. Caraca, 2 hits! Tu deu 2 hits no bicho e ele morreu! Caraca, meu, que isso? Caraca! Credo! Credo! Vamos acabar! Encerra a missão aí! Quando eu vejo que tá perto de platinar, eu faço fora isso, eu nem me mato!
Ah, eu gosto de. Eu gosto de platinar porque eu. Primeiro, né? Eu peguei o Play 4 muito tarde, né? Eu já tinha. Já era 2018 quando eu comprei. E aí eu não sabia que os jogos eram tão caros. Eu vim do Play 2 pro Play 4. Pulei o Play 3, né? E aí tá. Beleza? Pô, fui comprar um jogo, velho. Peguei 100 pilas lá, fui comprar um jogo pela primeira vez. E caraca, muito caro os jogos, velho. Aí eu comecei a ter a me policiar, gastar, só podia comprar um jogo por mês. Aí eu comecei a prestar atenção em promoção, pegava um jogo que tava mais barato, 30, 40, 50 pila. E aí eu comecei a platinar jogos para aproveitar mais, porque eu passava mais tempo com um jogo do que ia pro outro, né? É, não, eu não podia jogar vários jogos ao mesmo tempo, então o que que eu fiz? Aproveitava ao máximo aquele jogo para depois passar pro próximo. E aí foi assim que eu fui fazendo, criando esse vício. E um jogo quebrado, tu fica com umas builds que tu joga Shuriken e mata os boss direto. É, não é tão simples assim, porque pra chegar lá, tu tem que jogar muito, assim, ó, farmar muito o equipamento certo e não sei o que certo. Tem uma build que tu tem que montar pra chegar, pra montar isso daí. Chega um momento que tu fica fodão no Nioh, mas eu acho que tem que ralar muito pra chegar lá. Quando eu vi Dark Souls e Bloodborne, eu tenho prazer em platinar eles. Caraca, eu não sabia que tu era viciado em Souls-like. Eu lembro que eu fui na tua casa uma vez, quando a gente me mostrou lá um vídeo do Bleach. Eu lembro só de uma vez ter ido na tua casa lá, quando a gente estudava. Mas, pô, mais de uma década, né? E aí foi, eu lembro, a gente tava jogando o quê? Eu tava jogando Play 1 naquela época, eu ainda tinha Play 1, não tinha nem Play 2. Foi quando tu me recomendou que eu jogasse Chrono Cross, que eu nem conhecia. Acho que Breath of Fire. Não, no Breath of Fire eu já tinha jogado já. Mas eu joguei o 4, aí tu me recomendou o 3, Xenogears. Caraca, há 10 anos atrás era, eu ainda falava de Play 1, Play 2, hoje em dia. Teus gostos mudaram, aí tu pegou um rap. Tu não que mudou teus gostos, mas. É porque os Dark Souls é um RPG, só que é um RPG bem difícil, né? Eu peguei, comecei a pegar gosto por Dark Souls ano passado, assim. E aí eu me hypei por conta do Elden Ring. Pô, vi os caras jogando. Cara, Elden Ring, pô, me abriu. Caraca, eu preciso jogar esse jogo. Aí eu quero. Antes de jogar o Elden Ring, eu quero jogar os Dark Souls. Zerar pelo menos, platinar. Essa é a minha ideia. Ah, tu tem a skin dela, Forbidden? Ah, mas é a gatinha, ó. Ah, é? Eu pulei o Play 2, fui do Play 1 pro 3 e agora o 4. Ah, pô, eu pulei o 3, eu só fui do 2 pro 4. E o Chrono Cross que vai lançar o remake, né? O remake não, o remaster. Eu tô até empolgado pra jogar, cara. Só tô esperando que ele não saia mais de 150. Se ele sair a uns R$ 100, talvez eu compre ele pra jogar, cara. Tô muito. Pô, Chrono Cross, desde que eu joguei, me apaixonei pelo jogo. É um dos melhores jogos que eu já joguei na minha vida. E vou ter que jogar esse jogo e platinar ele. Vou ter que pegar todos os troféus dele aqui agora no PlayStation. Me obrigo a fazer isso. Missão Crepuscular: uma caverna ameaçadora foi desbloqueada. Ponto, vou pro ponto inicial. Santuário. Pô, agora eu posso. Caraca, 43 mil de Anhita, meu. Caraca. É. Pô, já posso botar
Já posso botar a armadura do Ocidente já. Força. O que mais? Energia é bom colocar. E depois essência. Tá, pera aí. O que mais? Que mais que a gente pode botar aqui? Bênção de Kodama. Eu tô usando a do Oráculo para ganhar mais Anrita. Espírito Guardião não precisa trocar. Subir de nível, realizar oferenda. Depois eu vejo isso. Cara, vou botar mais nível aqui. Queria equipar já o 7. Vou botar mais corpo. Vou deixar corpo e força em 10. Botar mais um de energia e mais um de essência. Abriu mais três missões pra gente fazer: Carruagem de Fogo, Achado Não É Roubado e a Pedra Espiritual Repouso, que é a missão principal. Vou fazendo as missões secundárias, pode ser? Fazer porque eu tenho que tem um troféu que tu tem que fazer todas as missões do jogo. Aí tu, pô, já me adianta já se a gente for fazer. Preparativo, dei ok aqui. Pois é, me disse, e sem falar que tem o pessoal que veio aqui na live vendo eu jogando Nioh e falou que o Nioh 2 não foi, tipo, meio que flopou o jogo, né? Ou não foi a altura do que o primeiro foi. Mas ainda dá pra platinar ele no normal, né? No nível que tu começa ele, no primeiro nível, que eu acho que é do samurai, o caminho do samurai. Mas botaram torres que tu tem que subir no andar lá em cima e fica cada vez mais difícil. Tem várias paradinhas também. Sem falar que eles deram a opção de tu construir o teu personagem do jeito que tu quiser. O que é diferente do Nioh aqui, que eles fizeram um personagem parecido com o Geralt de Rivia, do The Witcher. O cara é o Geralt aqui, praticamente, esse William. Pô, a inspiração deles no Geralt foi máxima, né? Pode dar o ok aí, o Forbidden, na missão. Já dei o ok aqui, já. O troféu mais demorado desse Nioh é que você tem que fazer 60 pedidos pro ferreiro. Ah, pois é, tem esse ferreiro aí que eu tenho que. Eu não li muito sobre esse troféu, mas tem isso aí. Eu tenho que dar uma olhadinha pra ver o que que eu posso fazer desse ferreiro aí. 60 pedidos de alguma coisa que ele pede. Caraca, tu já deu um hit kill já. Bom, pra onde a gente tem que ir? Fazer a volta por lá, né, eu acho. Sim. Ele é pior porque é mais difícil. Será que o Forbidden, tu já jogou o Nioh 2? Ah, não tem coisa pra montar build aqui, que nem aqui. Sério?
Será que é por isso que é difícil? Caraca, eu não sabia que não dava pra fazer build lá, não. Caraca, aí... Ah, não tem o build overpower que nem tu faz aqui. Pô, aí... Aí é complicado, então. Realmente, realmente fica mais difícil. Pois é, mano. Pois é, casei. Já tô com 7 anos de casado, tenho 2 filhos. Minha filha mais velha já tem 4 anos e o meu guri vai fazer 2. Nesse cara não tem nada. E tu casou também ou... ainda tá solteiro? Não, falando com o chat ali. Ih, a roda! A roda de fogo, aquela que o Alisson falou. Lá a roda de fogo lá, ó, que o Alisson falou. Entendi. Pra onde a gente tem que ir, será? Ei, caraca, eu nem vi esse bicho. Caraca! Seis anos de casado e 3 filhos. Caraca, mano, que isso, sério? Ah, então o mesmo tempo que tu se casou foi o tempo que tu se mudou pra São Paulo. Mais velho tem 8 anos e o mais novo 4. Caraca, hein? E eu achando que era o cara que devia estar mais à frente, assim, do pessoal da escola, etc. Mas caraca, tá bem avançado também. Tem mais filho que eu também. Que chave. E aí, caraca, um bichinho aqui. Tranquilo, tranquilo. Qual é o botão que aperta pra cair em cima do bicho? Pra baixo? Caraca, hein? Habilidade forte. Pra onde a gente tem que ir? Será que a gente tem que eliminar todos os Oni? Vamos lá, tem outro lá. Fora os filhos que tem por aí. Caraca, Mr. Catra. Ah, essa é boa. É uma figura mesmo. Ah, tem outra roda de fogo ali embaixo, ali, ó, Forbidden. Ah. Eita.
Caraca, destruiu os bichos já. Cara, jogar em co-op é muito divertido, cara. Eu acho... Ah, eu acho legal. Por mais que possa... Por mais que tu possa quebrar... Ah, não é aquela experiência de tu tá jogando sozinho e tal. Ainda assim, pô, é mais divertido, na minha opinião. Contato com quem mais eu tenho contato é o Guilherme. O Guilherme é o que eu mais tenho contato, assim. Ele virou advogado. A esposa dele também é advogada também. E acho que é isso. Eles estão vivendo tri bem. De vez em quando a gente fala, a gente conversa nas datas comemorativas. Eu lembro, a mãe dele também tem um carinho por mim. A gente conversa de vez em quando pelo Facebook, né? Porque eles não moram na cidade, já se mudaram faz tempo. Mas o Guilherme é o que eu mais tenho contato. Outro que eu vi esses dias, esses tempos, eu fui... Pô, esse cara aqui tem um set todo roxo, o Forbidden. Sumou ele ou não? Que isso, dropou tudo. Guerreiro do Ocidente. Pô, tô com set praticamente full já do Guerreiro do Ocidente. Eita. É, mas eu não. É, como eu só vou platinar o jogo, só preciso. Só dá pra platinar o jogo no caminho do samurai. Então. Pô, ali tem um santuário que eu não fui, vou ali rapidinho. Se der problema, já tem problema. Pois é. Outro que eu vi que eu esqueci de falar foi esses dias que eu fui numa pizzaria, é o Douglas. Lembra do Douglas? Ele é sargento da Marinha. Aí ele tá servindo aqui na cidade por esses tempos. Mas os outros eu não vi mais. Né? Será que a gente tem que voltar lá pra praia do início? Deve ser. Pô, esse aqui também, ó. Set full. Volta aqui. Ah, tá esmatando alguém. Pera aí. Não, o carinha tá vindo ali, ó. Ah, voltou. Liberar o atalho. Missão concluída. Entendi. Eu servi. Eu andei. Nem vi tu usar nada mesmo. Hein, Rodrigo? Eu tava servindo na Marinha também faz... Eu servi 8 anos lá, desde que eu fiz o serviço militar o voluntário, obrigatório, né? Com 18, quando a gente se alista.
E aí eu quase segui carreira, mano. Eu quase segui carreira. E... só que aí eu não acabei optando por não fazer nada de carreira. Eu fiquei só por voluntário por 8 anos. E aí eu saí em 2020. Saí em agosto de 2020, eu fechei meus 8 anos de marinha e fui embora. Agora eu tô trabalhando numa empresa como assistente administrativo aqui na cidade mesmo. Beleza, vou escolher a próxima missão já, que é outra missão secundária. Achado não é roubado. Gesto e mais um monte de paradinha. O quê? Ah, não, dojo tranquilo. Isso daí eu faço sozinho. Eu tô trampando em uma almoxarifado em uma multinacional de engenharia. Caraca, que bacana, mano. Multinacional pagam bem, como todo mundo fala. É o bicho mesmo. Cara, Rio Grande continua, cara. Rio Grande continua o ovo. Só que, pô, só que tem muita gente, como veio muita gente que ficou aqui, né? A cidade ganhou muita... como é que eu posso dizer? Ficou muita carga desde que o polo... caraca, tem muita gente morta aqui. Desde que o polo não se firmou, né? Ficou muita gente ainda aqui. Aí a cidade acumulou um monte de problema. E... mas, pô, velho. Puta, uma bosta, velho. E ainda mais com esse Covid também, né? Pô, a pandemia ferrou muita coisa. Boa, boa. Aí sim. Pagando bem, que mal tem. Caraca, só bateu um. Só deu um peteleco no cara. Tu viu? Credo. Vamos lá, tem várias gente com item roxo aqui. Bom que eu já vendo tudo depois e farmo um monte de Anhita. Credo, só acertou uma flecha no cara. Uma shuriken, tu jogou numa shuriken? Credo. Ah, tá usando uma build shuriken agora. Dark Souls, hein, o Dark Souls 2 eu vou jogar assim depois do Nioh. Quando eu platinar o Nioh, eu vou começar a jogar o Dark Souls 2 aqui no canal em live, Rodrigo, se quiser. Mas vai demorar um pouquinho, mais um tempo aí ainda. Qualquer coisa a gente combina do pessoal entrar em coop e a gente joga em coop o Dark Souls 2. Que isso, a tua personagem fica gritando toda hora. Bem, esse daqui não... vamos lá, vamos continuar então. Eu nem sei qual é, eu nem li o objetivo da missão, pra te ter uma noção. É, deve ser, né? Ah, tá me direcionando ali pra onde é que é.
ferrou mesmo. Aqui em São Paulo o pessoal cagou pra pandemia. Pois é, eu vi que liberaram. O Dória fez um negócio pra liberar o uso da. Pra tirar o uso das máscaras agora, né? A missão era matar esse bicho. Caraca, mais de 250 jogos. Eu também, mano. Como eu te falei, né? Quando eu fui comprar o Play, os jogos de Play pela primeira vez, eu vi que era uma coisa totalmente fora da realidade que eu tava acostumado, né? Aí a partir disso eu só pego o jogo que tá em promoção. Raramente eu pego um jogo em lançamento, muito raro. Mas é que esse Forbidden West, eu peguei o Horizon e eu ia pegar o Elden Ring, os dois em lançamento. Só que acontece que eu juntei uma parte do salário pra comprar os dois. Ia dar 600 contos os dois no lançamento. Só que, pô, calhou dos dois serem lançados no mesmo mês. Pô, e aí acabei precisando gastar o dinheiro, uma parte do dinheiro pra minha filha, pro material da escola, etc. E aí priorizei o Forbidden West. Aí o Elden Ring eu vou jogar só depois, quando ele vier numa promoção. Aí eu pego ele agora. Deixa eu ver aqui. 35 mil de hit. Caraca, eu nem sei mais o que que eu aumento. Botar a essência 15. O que? Ah, sim. Não pensei que era Dragon Ball nada. Bom, escolher missão, tem mais uma secundária. Não? É, tem mais uma secundária que abriu pra gente fazer. Nível 4? Bora fazer? Beleza, preparativo concluído. Pois é, mano, o Horizon acabou ficou esquecido mesmo. Mas nem todo mundo também curte jogar um Souls-like, né? Então tem muita gente que eu conheço que também que optou pelo Horizon também. Mas é aquilo. Eu queria jogar os dois. Muito por conta do canal, trazer os dois ao mesmo tempo. Só que, pô, eu não consegui dar conta de tudo. Eu nem consegui dar conta do Horizon. Ainda tô cheio de vídeo pra postar dele. Caraca, vamos lá, já vou summonar esse bicho aqui pra ti, ó. 7 full roxo. Não, o 7 full do ocidente eu já devo ter. Ai, quase que eu caio. Caraca. Ai, caí. Ah, cara, que bosta. Reanimar? Pedir ajuda, o que que eu faço? Reanimar? Ah não, tu pode me reanimar.
É, muita gente está falando que é uma obra-prima mesmo o jogo, que é sensacional. Eu tô louco para começar a jogar, não vou te negar, porque eu sou um dos amantes de RPG. Tá vendo build aí, o Forbidden? Não, tu tá fazendo? Beleza. Mas tu já chegou a concluir alguma parte da linha principal ou só tu só tá rodando no mapa aí fazendo coisas que vão acontecendo aí? Porque tem muita gente que. Ou tu é um cara que joga focado em concluir a missão principal, ou tu é um cara que vai fazendo, tá jogando, explorando, fazendo as coisas secundárias primeiro. Eu amo Souls-like e esse jogo é tipo um pináculo, todos os jogos da From Software em um. Realmente, esse jogo é o ápice da From. É o ápice mesmo. O Dark Souls de mundo aberto é o que todo mundo sempre quis, né? Vambora concluir a missão. Opa, quase que tu caiu também. Opa, tem um bicho aqui, tem um Oni aqui. Não, tranquilo, pô. Oh, acho que eu tô vendo um Kodama em algum lugar. Mas como? Será? Ah, não, não é Kodama, é isso daqui, o santuário. Tá tranquilo, bora. Mas como é que esse bicho foi? Ih, caraca! E sabe o que mais me impressiona? As duas coisas, exploro tudo e vou avançando. Gosto de explorar, as secundárias são prioridade. Show! E sabe o que mais me impressiona? É o primeiro mundo aberto do Miyazaki, criador da série Souls, e dá de 10 a 0 em vários outros que sempre fazem mundo aberto. Entendi. Vi isso daí. Não, tu tem toda a razão. Um negócio que eu vi, né, é que foi que os caras, os criadores de outros jogos aí, estão principalmente da Ubisoft, criticando Elden Ring por algumas falhas e não sei o quê, que a crítica lambeu o jogo por si, passou pano pro jogo, não sei o quê. Mas eu achei isso daí bem desnecessário, né? Não precisa, ainda mais vindo da Ubisoft, né? Que sempre faz coisa tudo, jogo genérico e tudo cagado, um monte de coisa. Pô, eles não têm vergonha de não. Ai, eu já tô. Ah, entendi. Esses bichos vêm. Volta esse cara? Acho que não, matei ele, pô.
Falhas todos têm, as partes boas do jogo, que é basicamente tudo, supera as falhas que tem sim. Realmente, reconhecer que tem falhas é importante, mas as coisas boas, é o que a maioria que eu vi falou. A maioria das coisas boas superam o pouco de falha que tem o jogo. E criticaram as quests do jogo dos NPCs que são difíceis. Entendi, então foi isso que criticaram. Vambora lá. Então 10-10, pra ti vai ganhar o jogo do ano então, Rodrigo, o Elden Ring. Pra ti já é GOT. Caraca, vamos farmar então. Ô, caraca. Eita, vários bichos aqui. Não tava preparado. Acho que tem que procurar o magrãozinho da viola. Senão ele vai continuar sumonando o bicho. Caraca, vai, ataca ele! Caraca! Esses bichos é difícil de mirar. Oh, vou summonar uns carinha aqui. Eita, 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 eita. Caraca. Ih, vai começar a vir um monte de bicho. Ah, tu já até matou o bicho já. Eita, vai, tá vindo. Que isso? Todos os outros Dark Souls têm quests difíceis de concluir, só que por ter sido nota 97 no Metacritic. Bora, vamos concluir a missão já, farmamos um monte já. Vamos pra outra, pra terceira missão principal. Que horas são? Pô, 10h30, caraca. Vamos pra última missão. Katana no
Pois é. E aí, Léo, beleza, meu querido? Seja muito bem-vindo. Caio, como é que tá, meu lindo? Como é que tá, beleza? Vamos lá. É, só porque ter sido 97 Metacritic, eles reclamaram. É, os únicos que podem tirar o GOT dele é o novo Gol e o Zelda. Pois é, uma galera. Eu não, é que eu não conheço o Zelda, tá? Eu nunca joguei Zelda. Nunca, claro, eu nunca eu tive Nintendo, então eu nunca cresci jogando Zelda, essas coisas eu não conheço. Aí, mas todo mundo diz que é assim, ó, é o ápice do, né? Marcou uma história o Zelda. Então é. Aí todo mundo diz que quando lançar o 2, tem grande chance de ser, superar o primeiro e ser muito mais épico, etc. God of War. Também o que tá prometendo pelo a luta do Thor e do Kratos, o hype que tá se tornando o jogo e tal, eu também acredito que tenha grandes chances de bater de frente. Mas eu concordo contigo. Aí eu quero jogar eu mesmo Elden Ring pra mim ter a minha posição. Não, realmente esse jogo é foda. Tô louco pra jogar, cara, tô louco pra jogar, mas eu quero platinar pelo menos o Dark Souls 2 e o Dark Souls 3 antes de começar o Elden Ring. Até a gente platinar esses jogos, dá tempo de ter uma promoçãozinha e eu pegar pelo menos a R$200. Do que? Do Elden Ring? Saquei. Tranquilo, Caião. Tranquilo, mano. Pô, vai se fazer o que sem internet? Não tem o que fazer, né? Mas que bom que tá aí. Que bom que viesse falar com a gente. Como é que tá? Como é que tá a jogatina? Cara, Dark Souls 1. Por incrível que pareça, eu até quero jogar, mas eu nunca consigo achar uma promoção decente dele. Ele nunca baixa de 80 pila. Aí eu não sei se eu gasto R$80 no Dark Souls 1 para o remasterizado. Não sei se vale a pena. Eu acredito que os finalistas do GOT são Gol Ragnarok, Zelda 2, Elden Ring, Horizon Forbidden West e outro, porque são 5 finalistas. E tu já tem o Play 5, Rodrigo? Se tu gosta mesmo, vale. Será? Bom, eu vou platinar o 2 e o 3 primeiro, porque eu já tenho eles aqui. Eu cheguei a comprar eles numa época que eu jogava, eu fiquei jogando por 6 meses o multiplayer do Dragon Age Inquisition e conheci uma galera lá no online e eles me recomendaram Dark Souls na época que tava em promoção. Aí eu comprei o 2 e o 3 quando vieram em promoção. Por isso que eu tenho eles até hoje na conta. A gente jogou o Dark Souls 3 em co-op uma tarde toda, me lembro até hoje, porque foi muito legal. A galera se juntou, eu e mais 3. Todo mundo entrou no meu mapa e me ajudou a matar vários bosses. A gente passou a tarde toda matando vários bosses, a dançarina. A gente foi lá no Rei Sem Nome. Caraca, a gurizada me ajudou a matar muito boss, cara. Eu achei aquela tarde tão produtiva. Pô, adorei. E a gente nunca mais se reuniu pra jogar. Por isso que eu quero jogar, quando eu for jogar o Dark Souls 2 e o 3 aqui no canal, eu gostaria de que alguém entrasse pra gente poder jogar junto. Porque acho que essa coisa do co-op é legal. Essa coisa do co-op é o tempero que esse tipo de jogo precisa. Porque fica legal. É, pelo menos na minha opinião. Não, nunca joguei Monster Hunter. Ah, tenho que escolher a missão. Bom, vamos para a missão principal agora, beleza?
Beleza, vamos pra. Eu vou. Pessoal, vou fazer essa missão principal agora. A gente vai tentar chegar no boss. E aí eu vou encerrar a live quando a gente concluir. Escolhemos uma missão, bora. Missão principal. Se tu gosta, vale. Tu tem as DLC do 3? Não tem. Única coisa que não comprei, que não veio na promoção que eu comprei foi as DLCs, cara. Infelizmente, todo mundo diz que, pô, as DLC do 3 é sensacional, porque dá que tu abre armas melhores, também outras builds pra fazer e outros boss mais difíceis ainda. Mas infelizmente eu não tenho. Dragon Age, tu tem platinado? Cara, eu só não platinei esse jogo porque... Ah, eu cheguei numa parte da história que eu toda hora que eu ia passar, eu morria e deixei pra lá, eu larguei de mão. Mas eu ainda quero voltar lá e jogar e continuar. Mas é muita, ele é tipo um The Witcher 3, ele tem muito diálogo, tem muitas escolhas e tem vários troféus que dependem das tuas escolhas também, se tu fizer uma coisa errada. Então é um jogo que eu teria que jogar olhando um guia. Senão não vai. Senão não é sem condições. Ah, esse daqui é o que tem o boss de raio, né? Um leão, tipo um leão. O que que é difícil? Acho que é Nue o nome dele, não é? Entendi. Bom, a gente tem que fazer vários esquemas aqui. Como é que é? Ah, legal. Tu tá usando com o Zarigama? Não, com o Zarigama, a arma. Pois é, eu reparei. Pô, esse aqui tem. Vamos farmar.
Opa, Kodaminha aqui. Peguei. Opa, túmulo sangrento nível 42, esses caras. Tem vários jogos que quando eu tiver o Play 5 eu pretendo rejogar. Por exemplo, The Witcher 3, caraca, que jogo fantástico. Mesmo sendo um jogo de 2015, cara, que é um jogo assim, ó, sensacional. Já joguei tudo, zerei toda a história. Ei, caraca, isso. Pô, The Witcher é massa, velho. Eita! Virou um ciclope o bicho. Pô, eu não sei por quê, mas eu não consigo dar o saque rápido. Rápido. Não consigo fazer. Não consigo fazer ele ser rápido. Pois é. Todo mundo com 7 do Guerreiro do Ocidente. É difícil tu achar um desses carinha com 7 do Kingo e matar eles assim? Ah, tu não dropa dos caras? Ah, então entendi. Por isso, então a única forma mesmo é tu criar ela no jogo. Entendi. Oh, achei mesmo Kodama. Cara, as DLCs do The Witcher também é sensacional. Eu não tenho nem do que reclamar. Eu joguei as duas. A Blood and Wine, meu cara. Poxa, aqui é sensacional. Era praticamente, é um jogo novo, tipo. Caraca, a história é sensacional. Ter que lutar contra os vampiros superiores, aquela história toda, o desfecho, o drama que também que acontece por conta da irmã da duquesa lá querer matar ela, vingança, um monte de. Caraca, velho, portão da porta. Pô, é sensacional. E a primeira DLC também não deixa nada a desejar também. A história do demônio, que é o cara de vidro lá. E aí eles usam é o NPC que tu é o primeiro NPC que tu conversa lá no jogo base.
lá na... quando tu senta pra conversar lá em busca de informações da Yennefer. Caraca, velho, aí eles usaram aquele carinha como... como esse cara, esse NPC, esse boss aí. O bagulho é sensacional como eles fizeram a parada toda. Caraca, um malandrão com martelo. Recebeu o título de caçador de itens únicos. Seu nível de reputação aumentou. Já vai, já vamos chegar no boss já? Essa porta já... Caraca. Eu não me lembrava disso, mas eu não achei nenhum outro santuário aqui perto. Ah. Agora eu achei, ali tem... Ei, caraca, tem uns estátuas aqui. Pois é, mas eles também morrem com o hit. Pô, caraca, esse aqui. O negócio do Sakiai também é difícil de tu acertar o alcance dele, né? Eu erro bastante o alcance dele. Tô jogando Red Dead Redemption 2 enquanto vejo a live. Boa, boa. Red Dead 2 é foda bagarai. Já joguei 200 horas, caraca, no Play 4 e 20 horas no Xbox. E eu amo GOL 2018, mas pra mim Red Dead 2 merecia o GOT de 2018. Cara, todo mundo tem um, quando fala de Red Dead Redemption 2, também fala com muito carinho. Fala que o jogo é muito bom, merecia. E realmente ele merecia. Tem vários aspectos dele que ganharam, né? De gol, igual ganhou de alguma cor em algumas partes. Caraca! Já até eu vou já. O que tem que fazer aqui? Caraca, eu lembro que eu morri muito nesse bicho. Quando eu joguei só. Não consegui interagir com ela.
Aquele ano, né, de 2018, todo mundo dava como certo a vitória do Red Dead Redemption. Mas... Oi. Pô? É... Eu tô tentando falar com a guria aqui, mas não consigo falar com ela. Você obteve um gesto. Mas não tinha que... Qual gesto? Nem vi, pô. Nem sei qual que eu ganhei, não prestei atenção. Não sei. Ah, já foi, acertei. Mas ela tinha que falar alguma coisa, não? Ah, fui teletransportado. Não, fui transportado pra cá. Eu tô aqui em cima desse elevador. Pera aí que minha mulher tá me chamando ali. Rapidão, já volto.
Voltei. Caraca, meu filho fez uma bagunça lá embaixo. Levou lapada na Fran. Caraca, tu lembra? Lembra que essa, que era essa guria que eu tava aqui, eu namorava no segundo ano? É a minha esposa. Tá louco, meu filho tava comendo um iogurte de chocolate. Passou a mão no danoninho e esfregou na parede toda. Vambora. Pra onde é que é? Pra cá? Caraca, só com um arco? A criança é muito bom, cara. Caraca, eu já tô perdido aqui já. Arma viva. Sim, tá brilhando. Depois eu vou ter que. Eu vou ter um trabalho pra jogar isso aqui sozinho. Pra pegar os Kodama. Mas qualquer coisa, depois também. Tu me ajuda, entra aqui. Eu só vou fazer uns Kodama. Se puder, depois, claro. Tô vendo tua arma pegar fogo. Tu imbuiu com alguma coisa, né? Ah, o monstro que tu matou te deu um negócio de fogo? Caraca. E aí, Cold? Como é que tá, meu querido? Beleza, irmão? Oi, sumiu. Jogando muito? Acho que eu vi um jogo que tava jogando que tu platinou agora recentemente. Fui até o primeiro boss desse jogo e não passei dele, gordão com aquelas bolas de ferro. Sério? Eu passei dele hoje, agora que eu ainda tô no começo, a gente tá na fase do terceiro chefão. E aí passei do primeiro aqui mesmo, aqui uma estátua. Oi? O Forbidden que tá me ajudando aqui, falou que se tu quiser ele te ajuda também, mano. Depois passo, se quiser, manda tua ID aí que ele... Ou até depois eu passo a tua ID pra ele e vocês se adicionam. Aí se tu quiser ajuda, ele te ajuda. Ele falou aqui agora. Tu tá vendo o Forbidden? Tu tá vendo a live como? Ou tu nem tá vendo a live? Ah, tá. Tu não tá no nem no celular?
Entendi, que aí tu podia responder o cara lá. Ah, entendi. Ah, pra ti que já sabe todas as manhas, é só brinca mesmo. Caraca, 14 mil, velho! Tu bateu 14 mil no bicho! Que... Ah, conforme vai subindo os caminhos, vai aumentando a quantidade de dano que tu pode infligir. Parece que alguma força mantém a porta fechada. Tá louco. Credo. Ah, eu fiquei puto com o Bahamut, não consegui passar dele, aí voltei para o Bloodborne e platinei ele ontem. Pô, Cold, pô, mano. Volta lá, volta lá. Mas tu já sabe, né? Tu já pegou as dicas que eu te passei, que eu passei lá de como passar do Bahamut, né? Eu passei todo, dei toda a letra lá no vídeo do Bahamut, mano. Não tem... O negócio é persistência. Se tu tiver a build que eu te ensino lá no vídeo... É só questão de tentativa e erro. Tranquilo, Rodrigo. Tranquilo, meu querido. Obrigado. Agradeço ao mano aí. Mas um colega meu que já platinou, já combinou comigo de me ajudar. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Pelo menos tu conseguiu ajuda também. A galera tá me carregando aqui. Tá safo já. Cara, é outro nível jogar com... Pô, com certeza eu nem estaria nesse... Eu taria, ainda estaria no segundo, na segunda fase aqui, se não fosse ajuda. Pra onde é que é? Pra cá? Tem uma armadilha aqui. Entendido, ele consegue te dar o ataque que é hit kill. Cara, se eu não me engano... Ah, não, acho que não dá pra sobreviver mesmo.
Mas aí, mano, eu também falo no vídeo lá que se tu equipar no Barrett e na... Com quem é o outro? É a Eric que eu faço. Se tu equipar a sobrevida neles, tu consegue resistir. Tu consegue resistir, né? Porque ele reduz, quando tu recebe um hit kill que vai te matar, ele reduz a vida a 1. Então tu aí tu tem que fazer a coisa mais rápida possível, ressuscitar o Cloud e mandar uma cura total. Porque dá, então tu tem que fazer o seguinte, tu tem que ir lá modificar uma das habilidades da arma e colocar a sobrevida na arma da Earth e na arma do Barrett. Se tu colocar sobrevida neles, tu consegue resistir ao ataque especial do Bahamut. Eu tô te seguindo aí. Pô, que droga. Amuleto o quê? Trovão, eu acho. Caraca, vamos lá. Será que eu peguei algum... Pô, eu já tô contando amuleto aqui que eu nem vi. Amuleto, duração de ninjutsu, efeito de relâmpago... Ah, não, peraí. O que que eu fiz? Tá. Eu tô só querendo um que me mostre o Kodama aqui. Mas não tem nenhum. Não, Kodama. Nenhum deles tá com coisa, efeito de pegar. É sensor de Kodama. Pô, sem sensor de Kodama fica difícil. Deve ter. Vou tentar depois assistindo teu vídeo. O Bahamut chega nem pensar em usar ataque hit kill, mata muito rápido. Pois é, mas justamente é essa a estratégia que eu passo no vídeo. Tu lança tanto ataque no Bahamut que ele não tem tempo de pensar, então ele nem chega a usar o ataque especial. É, atacou. Usou magia, porque toda vez que tu usa uma magia, tu cancela alguma coisa, algum movimento que ele vai fazer, entende? Então essa é a ideia, suprimir para que ele não pense nem em raciocinar direito. E aí tu fica spamando o ataque. É por aqui? Será que eu já não dropei? Capacete. Ah, capacete parecido com Kodama. Sensor de Kodama, achei um aqui. E redução de dano, defesa, veneno e sensor de Kodama. Ah, sim, com certeza, imagino, mas já até achei um Kodama aqui, já em algum lugar.
Ah, não, não achei não. É aquela casa de oração ali embaixo. Ah, é? Qual porta? Ah, essa. Já é o boss aqui? Ah, eu me lembro dessa parte aqui. Já acabou já. Eu vi lá tu dando uma cambalhota e fazendo alguma coisa, um segundo hit. E caraca, quase que eu fui. Toma. O que eu não curti muito nesse Nioh é que tu está sempre achando armas e armaduras mais fortes, aí tem que ficar trocando toda hora. É. Oi? No início é. Quem faz as armaduras mais fortes é o ferreiro. Entendi. Pois é, a gente já tá no terceiro mapa, na terceira missão principal. Ah, a esposa do Tachibana? Aí mesmo, a mulher. Que chefe, tá usando a skin da mulher Tachibana. Eu preciso acompanhá-la, pois é problema de Tachibana. Não vou te atrapalhar, tenho a famosa espada Haikiri, a cortadora de raios, e sei usá-la muito bem. Quero só ver. Já é o boss aqui? Sim.
Tô pegando os itens aqui. Só não peguei Kodama nessa fase. Sei, o Tachibana. Não vi. Esse boss é resistente. Oh, é o carinha aquele. I found you. Beleza. Não entendi nada, tava vendo a cutscene aqui. Deu, agora começamos. Cara, eu me lembro, eu farmei muito nesse bicho quando. A luta contra o Tachibana é igualzinha. Ei, caraca, quase que eu fui. Pois é, eu farmei essa paradinha pra quando eu tava farmando a armadura dele. Tô ligado. Caraca, que bosta. Quase que ele matou. O negócio é que a luta contra o Tachibana, quando tu fica lutando contra ele pra farmar a armadura dele, é igualzinho os movimentos que o boss, que esse boss faz aqui, é o mesmo movimento que o Tachibana faz lá na luta pra farmar a armadura. Esse cara de manto preto parece o boss de Resident Evil. Ué, toda vez que deu. O quê? Ah, não, eu tô ligado. Pra farmar a Anrita.
ano shigure. Onushi ni totte daiji na mono rashii na. Ela vai nos dar a espada dela. Kono raikiri mo yorokobo. Tono ga ikoku ni shuppei shita nochi. Taikou Hideyoshi sama ga yatte kimashita. Taikou sama wa sim. Jigai shita toshite. Tono wa Tachibana no tami wa dou naru no ka? O ushinai shi wagami. Kono saki nagaku wa arimasu. Tem um troféu que tem que pegar, tem que upar todas as armas no máximo, alguma coisa assim. Mas todas não, uma de cada, né? Uma de cada tem que estar upada no máximo. Avançamos bem. Sim. Recompensas a Ikiri. A missão Caminho do Guerreiro Novato foi acrescentada ao dojo. Bom. Mais o Caminho do Mio. Mais uma missão. Saideira? Acho que já liberou a missão do Tachibana. Vamos tentar? Eu acho, né? Um pedido de Gintio. Será? Não, não é, eu acho. Não, é assim. É a única missão que tem aqui é essa. A pedra espiritual repousa. Texto antigo do Haikiri, vela do evocador, madeira superior. Será que demora muito essa missão? Faltou. Pô, faltou pegar uns 5 Kodama naquela missão. Tá, vamos fazer a saideira. Saideira, pessoal. Saideira, que a gente vai encerrar quase meia-noite. Daqui a pouco a minha mulher vai me matar. Porque eu já tô até essa hora. E as crianças querem dormir. Ah, eu tô louco pra arrumar meu quartinho lá embaixo. Que aí eu não vou ter esse problema. Mas aí eu vou ter outro problema, que as crianças vão estar mais perto do quarto e toda a gritaria vai ser ouvida, né? Aí. Acho que é rapidinho essa daqui, né? Acho que é as duas coisas. Embaixo tem alguma coisa, em cima alguma coisa. Caí no buraco. Ah, eu me lembrei. É aqui embaixo que conclui a missão.
Caraca! O quê? O nível 50 esse carinha. Set todinho do Guerreiro do Ocidente, inclusive a espada. Ah, que bosta. Porra, 9K no tiro. Sei lá. Ah, um mímico? Caraca, tem até mímico aqui. Nem lembrava. Eu lembro. Agora que eu vi que tu comentou a minha platina do Blood, achei, é o bichão mesmo. Caraca, faz, acho que eu comentei umas duas. De tarde ainda. Eu acho que é aqui que finaliza a missão. Acho. Não, não é aqui não. Mais adiante. Eita! Parece que errou. Esse cara morto aqui foi pego pela estátua, provavelmente. É nessa porta aqui que finaliza, eu acho. Eita! Porcaria, me deu um hit kill. Foi a estátua. É, deve ser lá em cima então. Mas como é que a gente volta lá pra cima agora? Hã? De tarde tu tava no quinto sono? Caraca, tu dorme. Tu dorme que horas? Tu vira a noite jogando? Ah, se eu me engano, a tua platina saiu umas 6 horas da manhã por aí, né? Deve ter passado a noite toda jogando e dormiu a tarde toda. Foi isso, né? Tu passa a noite toda jogando e o dia acorda dormindo. Lembro da minha vida quando eu era assim também.
Caraca, a bola veio em cima de mim. Olha aqui! E aí, Aguinho, como é que tá, meu lindo? Beleza, irmão? Obrigado pelo like. Pois é, ainda peguei. Oh, caraca! Caraca! Ih, tem um bicho aqui. Ah, não, é o... Ah, tá. Ah, eu ia fazer o gesto dele, pô. Amuleto velho. Ih, concluindo uma missão, era só isso. Sim, como tô afastado do trabalho por causa de um acidente, aí jogo mais à noite, que é mais tranquilo, e passo o dia dormindo. Caraca, tu se acidentou, mano. Do quê? Machucou a perna, alguma coisa assim? Pois é, a pedra me seguiu, tu viu? Que roubo! Fiquei treinando com a consagrada. Ela tá na final de um campeonato de FPS agora, foi por isso que eu não consegui vir antes. Capaz, tranquilo. Qual consagrada? Teu crush, Iago? Ah, fechamos o Kyushu pelo jeito aqui, mas eu não aparece mais missões pra fazer. E agora? Bom, tá todas as missões concluídas aqui, mas não aparece nenhuma, não aparece o próximo pra fazer, não. Mas nem aparece pra me selecionar, não aparece pra me selecionar a próxima região. Segundo... Não, mas não desbloqueou outra região, não, só tá a região de Kyushu aqui pra me selecionar. Talvez eu deva fazer sozinho, então. Então tá, meu querido. Vamos nessa? Cara, demais. Muito obrigado pela força aí. Pô, ajudou demais, é, mano. Foi bem melhor, né? Eu prefiro assim também. Pô, se dá pra ser carregado, eu prefiro que me carregue. Eu só vou ficar mais atento agora nas próximas fases pra ir pegando os Kodamas todos. Senão vou ter que repetir as fases lá só pra catar Kodama. Mas aí, amanhã tu trabalha? Beleza, amanhã a gente tem. Amanhã eu vou fazer mais. Talvez eu faça mais cedo amanhã, de tarde, umas 4, 5 horas eu abro a live jogando no Nioh. De boa. Então tá bom. Beleza, beleza. Valeu, meu querido. Ô, pessoal, eu tava falando aqui com o Forbidden, que tava me ajudando aqui na live, né? Me carregou aqui
o tempo todo. É, provavelmente era isso mesmo, ó. Liberamos várias paradas aqui agora, ó. Tem outra coisa aqui. Convite do Guerreiro do Ocidente. Essa missão não apareceu lá pra gente. É aqui que a gente farma o... farma o set do Guerreiro do Ocidente no Tachibana. Fizemos um fizemos bastante coisa, hein? Progredimos muito no jogo. Ah, eu tenho que ir pra próxima região de navio, ó. É isso, ó. Pô, foi... é, pô, muito divertido jogar junto. Amanhã eu quero jogar. Amanhã tu tais em casa, Alisson? Massa, mano, massa. Então amanhã a gente joga tu também. Então amanhã eu jogo contigo. Então tu vai me carregando aqui, então. Vamos fazer, então. Segundo mapa, amanhã a gente faz uns 2-3 boss. Agora eu me animei. Só vou estudar um pouquinho ali a localização dos Kodama pra mim não ficar catando milho depois, né? Senão vou ter que fazer sozinho depois. Mas pelo menos se eu fizer sozinho depois eu já vou ter uma build montada. Eu vou ver melhor agora, né? Eu vou ver agora, agora depois que eu encerrar a live aqui, eu vou ver todo o set que eu farmei, né? Vou pegar, vou separar os melhores aqui. Provavelmente eu tenho todo o set do Tachibana montado já pra mim usar. Já vai ser o próximo set que eu já vou estar... vou estar com o set completo na próxima amanhã, quando a gente for fazer as próximas, a próxima região. Já vou estar com o set do Tachibana full. E vamos meter ele em busca da platina. Um pouco mais, a consagrada é um pouco mais que uma crush? Que isso? Então ela já é... já é tua, que, tua mulher? Já é tua namorada? Iaguinho. Acidente de moto voltando do trabalho. Quebrei a perna e o punho. Caraca, mano. Mas já faz uns meses. Tô 80% recuperado. Caraca, velho. Por isso que eu não gosto de moto, velho. O negócio é tu... tu é o próprio... tu é o próprio... como é que eu posso dizer? Esqueci o nome da palavra, tu é o próprio para-choque. Ah, é complicado, velho. Aí tu quebrou a perna e o punho. Puxa, e como é que tu consegue jogar? Os teus dedos conseguem mexer normal sem doer a mão, sem doer o punho? Melhoras, mano. Melhoras aí, meu querido. Pô, se tu conseguiu platinar Bloodborne, é porque tua mão tá boa já, né? Ai, ai, ai. E caraca, e o que tu... e tu trabalha no que, Gold? Beleza, Alisson. Me mandou uma mensagem aqui no, na PSN, meu querido. Se tu puder, só pra mim ver o teu nome aqui. E aí a gente combina qualquer coisa amanhã, umas 4 horas. A gente começa a jogar até bem antes. Só pra gente já ir farmando umas Kodama que ficou. E aí eu já inicio a live com a gente já... em pare, já feito tudo certinho. A gente faz a sincronia antes. Vamos ver. A gente vê ali. Na segunda semana em casa eu já estava jogando. A mão tá suave. Que bom, mano. Que bom. Loja de peças de carros. Saquei, saquei. Vendedor. Beleza, Alisson. Beleza, show. Caralho, o Nioh é massa, velho. Eu vou ficar... Eu escolhi dois jogos bem pica de jogar, né? Nioh e o The Last. Eu vou ficar dividido, querendo jogar mais Nioh agora. Pô, mano, eu curti. Eu curto, ainda mais que dá pra fazer em co-op. Mas em contrapartida no The Last, e talvez eu faça umas de jogando o multiplayer dele em live, que aí também reúne o pessoal que quiser entrar e a gente jogar em multiplayer. Vamos fazer uma dessas aí, uma saideira dessas aí do The Last. Pô, show, gurizada. Caraca, o gurizada todo apareceu já no fim da live já. Fechado então, meu querido. Me chama, manda uma mensagem na PSN aí. E aí a gente combina. Aí eu te chamo amanhã no horário que eu for entrar, que eu for jogar.
E aí a gente vai. E aí a gente vai jogando então. Sei de nada, Nod. Sei. Ninguém vai ajudar uma mulher sem segundas intenções. Nem chute. Nem me chuta, meu querido. Vamos deixar o Nod sair já, patroa. Já, a patroa vem buscá-lo. Pois é, daqui a pouco ela tá gritando: Brad! Brad! Porra! Ei, eu quero dormir, cara! Ai, ai, ai. Mulheres. Mas vai melhorar, vai melhorar. Mês que vem, se Deus quiser, a gente consegue uma TV aí. E aí a gente já desce lá pro meu quarto, lá pro meu. Onde tá o computador, que aí já fazemos tudo junto lá. Vocês só acham graça, né? Só rindo, sei. São umas figuras mesmo. Uma beleza, guys. Que é, Iago? Qual é a tua? Olha esse nó de o quê? Tá maluco? Caraca, foi. Olha só isso, mano. Eu farmei 86.696 anhitas. Tá de sacanagem. Caraca, velho. É muita coisa. Tá louco? Dá pra upar muito. Dá pra upar muita coisa aqui. Ou nada, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Dá pra upar seis níveis agora. Vou ver. Eu vou ver direitinho o que que eu vou focar agora pra gente não gastar coisa à toa. Esse Nod é incrivelmente preciso em suas palavras. Caraca, eu já, sabe, acredito que eu já nem lembro o que que eu falei. Vou voltar à live então pra ver o que que eu falei que foi preciso. Ai, ai, ai. Bom, o guardião tá tranquilo, é o melhor guardião do jogo já. Não precisamos nem se preocupar em trocar ele. Será que dá pra melhorar ainda mais ele? Acho que não, né? Acho que ele já tá no ápice. Já conseguiu juntar 1,5 bilhões de anuritas. Tá de sacanagem. Caraca, é muita coisa. Claro, mas tu também tá jogando no último nível antes do nível mais difícil, né? No new game mais difícil. Caraca, é bichão mesmo. Então é o seguinte, então dá pra botar tudo no máximo 9999, então. Vende a casa e compra uma TV. Tá louco? Eu não vou comprar a TV de 61 polegadas, 4K OLED da LG, pô. Senão eu, se eu fosse com, senão só se eu fosse comprar essa TV pra vender a casa. Então dá pra botar tudo 999 aqui, o Alisson. Corpo, essência, energia, tudo 99? Por que que fica aparecendo esses pontos de exclamação se eu já concluí a missão?
Pô, só o Tachibana que não deu. Talvez o Tachibana não dê pra jogar em co-op. Por isso que ele não apareceu lá quando eu tava em co-op com o Daniel. Infelizmente não. Não dá. Pelo menos eu nunca vi. Essas anritas são troco pro pão. Entendi. Aqui, ó. Ah, não. Convite do Guerreiro do Ocidente. Lorde Muneshig o desafiou para um duelo. Imagino que ele tenha se interessado por suas proezas no campo de batalha. Afinal, ele é o guerreiro general mais famoso do Oeste. Além de ser mestre de uma província inteira. Um aviso, menosprezá-lo não é uma boa ideia. Sim, aceite o desafio, mas não cause problemas. Ou seja, esse desafio... Ah, eu ainda tenho... Eu ganho... Vou ganhar o... Depois que eu derrotar ele, eu ganho o outro espírito guardião, que é o cachorro verde lá. E aí eu vou ter o casal Raiken. Mas assim, não deu pra fazer missão com... Não apareceu essa missão pra quando eu tava em co-op com o Daniel. Então acredito que essas daqui tenha que fazer obrigatoriamente sozinho. Beleza, maravilha. Depois vou dar uma olhada na build que eu tô montando. Tô vendo um videozinho lá do... Tô vendo um... Faz sozinho. Amanhã eu faço. Senão eu vou... Eu vou morrer aqui já. Tachibana é difícil. Eu tenho que me preparar bem pra ele. Eu tenho que usar as paradinhas pra desacelerar ele. Criar as magias. Aí eu liberei já alguma coisa aqui no dojo também. Ó, eu liberei esse caminho do guerreiro novato aqui. Que vai dar uma paradinha pra gente, ó. Cabelo de samurai jovem. Cabelo de mago Omyo. Tem que fazer isso aqui depois já. Pra liberar mais habilidades pra gente. Amanhã eu faço. Meus queridos, muito obrigado pela companhia de todos. Eu vou nessa, tá? Daqui a pouco a mulher tá me xingando mesmo. São 5 pra meia-noite. Muito obrigado pela companhia. Mano, acabei de achar um senhor de 64 anos fazendo live na Twitch jogando Genshin Impact há 9 horas. Caraca! Cinco pra meia-noite, eu entendi essa, hein? Ah, pior que foi... Nem foi proposital. Agradeço a Daniel aí, nosso amigo Forbidden aí, que nos carregou durante a live aí por um bom tempo. Fizemos tudo aí graças a ele. Amanhã, Forbidden, eu vou fazer... O Alisson vai querer jogar comigo aí, talvez eu jogue um pouquinho com ele, tá bom? Mas aí se quiser colar na live aí, depois se ele for sair, a gente faz juntos também. Mas aí eu vou dividir um pouquinho das atenções com a galerinha aí, o Alisson também quer jogar, então vamos jogar com ele um pouquinho aí, vamos ver a build dele aí, se ele é monstro também. O Alisson, não esquece de mandar mensagem lá na PSN, porque eu não decoro os nick de vocês da PSN, é muito nick, muita galera me adiciona aqui. E eu, às vezes, eu nem sei o nome de nick de vocês, eu conheço pelo nome de vocês aqui no chat mesmo, tá bom? Aí eu vou só pedir essa gentileza aí, pra me mandar uma mensagem ali na PSN, quando tu lembrar, só pra gente combinar certinho aí amanhã, pra me carregar, amanhã tu que me carrega. Meus queridos, show, vai assistir a gente, beleza, beleza. Tô de folga no jogo. Show, show, show. Muito obrigado a todos, obrigado Iago, obrigado ao Rodrigo, meu querido, que veio, que a gente estudou junto no ensino médio aí, ficou um baita tempo conversando com a gente, obrigado por ter aparecido aí, ao Caio também, que apareceu aí também, Code, meu querido, muito obrigado, Alisson, Iago, Daniel, vocês são foda, galera, muito obrigado pela companhia de todos. Amanhã umas... Às 4, 5 da tarde, se bobear, eu faço. Se tudo der errado,
7 horas por aí eu abro live. Beleza, galera? Walkson LP. Beleza. Depois, então, se eu lembrar, eu dou uma procurada aqui nesse nome, então. Valeu, galera. Tamo junto. Amanhã tamo aí de novo. Mais uma live de Nioh. Valeu, um abraço. E fui!